Thank you all for waiting. We'll be taking questions now. That's all we have time for today. Thank you. Apita o árbitro, a bola rola, vamos nessa a partir de agora. Bora, Villani. Coquelin, Rubem Penha. Tentam achar uma brecha, vão tocando a bola. Esse é Coquelin, achou a opção, mandou por cima. Toca mal, direto para o adversário. Atenção para fazer e desempatar. Bateu para o gol, gol! De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho. Coquelin. Gerard Moreno. Raume Costa. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Bola com o Quaresma. Saiu pela linha de fundo. Tiro de meta. Parejo, dá o bote, toma a bola. Que chance para cruzar. Tá esperando abrir uma brecha. Bom corte, a jogada era boa. Com vantagem no placar, eles valorizam a posse da bola trocando passes na defesa. Esse é Baca. Passou mal, a defesa retoma. E o árbitro deu a falta. Quase, quase sai um golaço. Tava de muito longe, ele soltou o míssil. E quase surpreendeu todo mundo. Villani passou muito perto. Tem espaço de sobra pelo lado. Coquelin com ela. A marcação não chega bem. Ele se estica, usa toda a envergadura e pega o goleiro. Não dá pra perder a bola aí. Vão encaixando contra-ataque. Coquelin. Raul Albiol. Pau Torres. Dani Parejo. Na moral, o goleiro fica com a bola. Tranquilo. Raume Costa. A marcação estava ligada, esperto. Ergue o braço, árbitro.
Vamos nessa. Rola a bola. Começa o segundo tempo. Bora, Vilani. Tô de olho neles. A bola vai pro gol. Vai bem o goleiro. Defende. Escanteio. Pressão para empatar. Passa longe, muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal? Foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Gerard Moreno. Falta, jogo parado. Albiol, chance para o cruzamento, ignorou a marcação. Vai descendo, vem o contra-ataque. Boa chance para empatar. Olha o gol, gol da transição rápida. Rápida de um time mortal, rápido, rápido, rapidíssimo, a milhão, Caio. Eles aproveitaram muito bem que a defesa estava meio bagunçada, Vilani. Belo contragolpe. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Quaresma com ela. Tá marcado o impedimento. Partiu cedo demais. Deu boa bola, bola boa. Defendeu o goleiro, pega firme, não dá rebote, ele evita o gol cara a cara, Caio. Goleirão saiu muito bem, Vilani, mas não pode perder uma chance dessas. Pegou feio, no carrinho ele faz a falta. O árbitro mostra amarelo. Cartão bem aplicado, Vilani. Tem gente esperando para entrar. Sobe a placa. Tem alteração. A marcação veio mal. Deixou passar. William José. Já passou de passagem. Batida bloqueada. Coquelin. Parejo. Gerard Moreno. Bote preciso para botar ordem na casa, afasta o perigo. Enfiou, bola rápida. A bola chega, a chance é boa. Valorize, espera a jogada. Gol! O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E ele não quis nem saber. Soltou um foguete para marcar um belo gol. Descem, ganham campo. Bola de graça para o goleiro. Funes Mori. Coquelin.
Tocou mal na bola. Saiu. Um presente. Arremesso. Bola pela linha lateral. Desviada. É arremesso. Se quiser, pode descer pelo lado. A batida! Errou! Inacreditável, Caio. Era para ampliar o placar. Vilani, um gol perdido assim pode acabar dando moral para o adversário se recompor. Eles podem crescer no jogo e conseguir o empate. Pau Torres. Coquelin. Deu boa bola, bola boa para correr. Olha só, de novo a EA Sports mostra para você o gol que vai dando a vitória parcial. Raul Costa. Entregou a paçoca no lance. Faz o corte para dentro. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Tá aí o replay. Passou como quis pela marcação. E ele viu onde tava o goleiro e bateu colocado, sem chances. Belo gol. Tá aí o treinador e agora bateu o desespero. O time tá perdendo feio. A marcação tá errando demais. Sai pela linha de fundo, é apenas tiro de meta. É difícil deixar a vitória escapar, tá acabando. Festa na arquibancada, Caio. Parece que tá garantido, Vilani. Até o torcedor mais pessimista já deve estar cantando junto. Bola pro Gerard Moreno. Bola bem enfiada. Ele perdeu! Caio, se ele mete no gol, botava fogo no jogo. A diferença cairia para um gol e eles iam com tudo para frente. Não pode perder, Vilani. Bola aberta na lateral. Recupera sem falta. Raul Albiol. Bola em profundidade. Gol! De um ataque que marca lá em cima, Caio. E que tem muita garra. Pressionaram forte na saída de bola e conseguiram o gol. Olha o replay, que grande enfiada de bola na medida. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. A diferença é grande demais. Reta final do jogo. Arbitragem da lei da vantagem. Segue o jogo. Faltou atenção. Devolve a bola de graça. E o time vai descendo. Falta, falta pesada. Que carrinho foi esse? Subiu o cartão amarelo. Merecido, foi bem a arbitragem. Coquelin.
Mais um passe certo na conta dele, não erra nada. Leu bem a jogada e intercepta o passe. Acabou! 3 pontos em casa garantidos. Termina a rodada na fase de grupos, Caio. Festa da galera. É um placar que mostra a grande partida que eles fizeram. Essa diferença de gols não foi por acaso. E mostra como o ataque funcionou bem hoje. Saem de campo não somente com os 3 pontos, mas também com muito mais confiança para o resto da temporada. I've just got a couple of questions I want to ask you about the match. No further questions. Thanks for your time.